सुमुखश्चाय कदंतश्च कपिलो गजकर्णकः लंबोदरश्च विकटो विघ्नराजो विनायकः धूम्रकेतो गणाध्यक्षो बालचंद्रो गजाननः वक्रतुंडशूपकर्णो एरंबस्कंदपूर्वजः अष्टावष्टौ च नामामि यः पते शृणुयादपि विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायत। ॐ Muito bem. Chegamos agora aonde? Meio que no nascimento do Ganesha. Não foi aí que a gente parou? Na sessão passada? Então, a Parvati estava lá, separada de Shiva. Shiva estava longe. E o primeiro filho, Kartikeya, tinha falado, para essa situação melhorar, é preciso fazer tapas. Então, o Kartikeya aqui, de alguma forma, em um certo sentido, representa o prana. Na medida em que a gente vai perdendo prana, a gente vai se afastando da consciência. Na medida em que a gente faz sadhana, faz tapasya, etc., a prana, de alguma forma, volta a ficar ali, né? No caso, o Kartikeya estava junto da Parvati, e isso vai fazendo com que a consciência retorne àquele lugar. Bom, e nesse momento, a Parvati estava ali um tempão fazendo tapasya, e aí, dependendo da história, da versão, ela pega alguma parte da casca ou da sujeira, dependendo de como é traduzido, ou do pó, ok? Sujeira não é uma palavra muito interessante para traduzir nesse contexto. Mas a gente poderia dizer que toda a matéria que foi sedimentando durante aquela tapasya, que foi uma tapasya poderosa, ela foi, da mesma forma como aquele ovo recebeu o Bidyamantra, digamos assim, inadvertidamente, aquele papagaio lá do Kartikeya, essa poeira, ela também foi ficando uma poeira muito, digamos, magnetizada, cheia de shakti. E é dessa poeira, dessa tapasya, não é do tipo assim, ela estava andando na rua e pegou a poeira e fez o Ganesha, ok? De um shakti bastante acumulado, foi feito um talismã, foi feito um yantra, a gente poderia chamar dessa forma. Foi feito uma consagração, de forma em que aquela matéria, ela foi, aí cuidado com essa palavra, mas que seja tantricamente transformada em uma entidade repositório de prana. Então, do poder gerado da tapasya de Parvati, Ganesha, digamos assim, apareceu a matéria-prima. Sankalpa, do direcionamento daquele shakti para um sentido, Ganesha, digamos assim, Deus soprou no Adão e ele virou, saiu do barro. Okay? Então, muitas vezes, quando a gente faz sadhana, a gente tem que tomar muito cuidado com os nossos desejos, porque eles ganham potência. Uma vez o Ramadas estava explicando que o Gayatri Mantra você só deve fazer em lugar muito limpo, muito puro, porque toda a vibração que você vai estar gerando ali naquele campo vai estar encostando em toda a poeira que tiver ali. E aquela poeira ela vai ficar, digamos assim, vitaminada. Então, nesse contexto, aquele Ganesha ali, ele era um cofre de um monte de shakti enraizado em meras, assim, ínfimas, desprezíveis, entre aspas. Aquilo que tem menos força no mundo material, a gente chama de pó. Ok? Isso é o pó de uma coisa. Mas até o pó do mundo material, quando ela fica infundido de shakti, ela já é poderosíssima. Então, isso é um aspecto interessante para a gente entender que o mundo material, ele pode ser magnetizado, ele pode ser dinamizado. Sabe quando você pega a homeopatia lá e faz
8CH, 50CH, etc. e tal, vai, digamos assim, aumentando a potência da coisa, é meio que isso. Então, nesse lugar, Ganesha, ele, de alguma forma, é formado por muita Shakti e por um Sankalpa, que é de proteger. Então, Parvati fez aquele Yantra, aquele... Yantra a gente, no geral, traduz como imagem. Mas Yantra, na verdade, é uma ferramenta, um device, um apetrecho. Talvez em português uma palavra importante é um apetrecho. Ela fez um instrumento tecnológico com aquilo, com uma função, proteção. Ok? Então, até aqui a gente tem duas palavras para a, digamos assim, a energética do Ganesh. Tapasya, né, assim, poder espiritual e com a direção para proteção. E aí ela fala para esse yantra, né? Essa coisa que depois vai ser chamada de Ganesha ali, era só um, traduz como garoto. Mas isso é uma tradução que em português, garoto, não necessariamente a gente, da mesma forma que filho, a gente já falou que não necessariamente é uma forma tão assim, tipo do pai, do filho, etc. e tal. Yantra ali é um instrumento de proteção e ela vira para esse instrumento e fala: não deixe ninguém entrar, ó coisa criada por mim. Por favor, cumpra isso adequadamente. E isso também é uma dica iógica. Sempre que você vai fazer prática iógica, você pode, digamos assim, pegar a porta e fazer um yantra. Porta, por favor, deixe tudo que vai atrapalhar esse sadhana do lado de fora. Deixe tudo que vai favorecer esse sadhana do lado de dentro. Isso é a gente projetar a nossa energia espiritual e fazer com que a gente tenha um ambiente um pouco mais energeticamente protegido. Isso não quer dizer que ninguém vai entrar na tua porta, etc. e tal. Mas ter essa ideia de criar uma bolha de sadhana ajuda, em geral, a frequências que estão entrando ali meio que serem, de alguma forma, repelidas por aquele escudo. Não quer dizer que ele é um escudo invencível, etc. e tal. E assim, a Parvati sentou para meditar segura, essa palavra é importante, segura, confiante de que aquele yantra estava na porta, protegendo o sadhana dela, no intuito de alcançar novamente um estado de consciência, ou seja, estar próximo de Shiva. Né? Como a gente comentou nos outros, quando a Parvati está próxima de Shiva, significa que a gente, enquanto um ser encarnado, está vivenciando a presença de Deus na nossa existência. Quando Parvati está afastada de Shiva, isso representa o momento onde o praticante espiritual está meio que desconectado dessa energia, etc. Então, isso acontece. E, como é a regra do jogo, essa tapácia foi dragando a consciência novamente, no caso Shiva, para aquele lugar, onde todo aquele estado de pesar que existia por essa separatividade foi sendo obrigatoriamente puxada de volta para dentro, e aquele estado de Rajas e Tamas foi sendo iluminado pela presença do Sato. Só que nesse momento, como a consciência e o corpo estavam meio que distantes, levou um tempo até a, digamos assim, a conta fechar. E aí o Shiva foi procurando por tudo quanto é canto, sabendo de que aquele sinal, sabe quando você, tipo, perdeu o celular? Isso acontece comigo com uma certa frequência. Não é um exemplo muito sádico, mas seja. Sabe quando o celular fica pela casa, aí você, tipo, não sabe onde é que deixou, você aperta no computador para ele gritar, aí ele fica, tu, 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 e você fica, onde é que tá o celular e tal? Você fica meio catando por um lado pro outro. Você sabe que ele tá chamando, mas você não sabe exatamente onde ele tá. É mais ou menos essa a ideia. Aí ele ficou correndo para um lado e pro outro, batendo cabeça, procurando o celular, no sentido de que leva um tempo, gente, até você começar a fazer a prática e aquele resultado chegar até você.
esse tempo, digamos assim, que Shiva está metaforizando aqui, não é um negócio assim, papum, sabe? Tipo, você sentou para fazer a prática, aconteceu isso, tum, no geral, digamos assim, entre aspas, parabolicamente, metaforicamente, a consciência ainda está um pouco meio que perdida. Ela está enfrentando um monte de barreira de Hades e Tamas na frente, até, digamos assim, conseguir atravessar essa floresta. Ok? E, nesse processo, a Kartikeya estava, digamos assim, por ali, né? Porque ele é o prana, ele é um instrumento de conexão das duas realidades. E, no momento onde a consciência, antes de encostar no corpo, encosta no Kartikeya, ela pergunta, ó, prana, né? Ó, Kartikeya, onde é que está o corpo que está me chamando? Aí, o prana fala, bem, eu de alguma forma sei onde é que ele está, mas ele está longe da gente. Não é que, digamos assim, o Shiva, a consciência não soubesse disso. Isso é um purana, gente. Isso é uma metáfora para ensinar a gente como o processo espiritual acontece. Então, primeiro, o corpo, digamos assim, a alma, entre aspas, chega no nosso corpo prânico e ali ele já tem algum grau de melhora, mas essa melhora ela ainda está um pouco difusa, ela ainda está um pouco instável, ela ainda não está centrada no corpo, ela está no nosso corpo áurico, etérico, etc. E tal. E o Shiva fala, mas tem, ela está fazendo tapas, eu estou sentindo o calorzinho aparecer no meu bumbum. E ele fala, onde é que ela está, o Kartikeya? Aí o Kartikeya olha e fala, bom, não é muito, muito sábio ficar, digamos assim, brigando com a consciência. Ele fala, meio que está na floresta. Aí o Shiva fala, na floresta? E aqui a floresta a gente poderia ter, digamos, uma conotação de Hades e Tamas. Ela está ainda, de alguma forma, muito envolta numa coisa que se você entrar, você não vai enxergar, não é uma planície. Ok? E nesse processo, Shiva, ele, digamos assim, encosta no chão, pergunta à terra, terra, aonde que está Bhavani? Aonde que está aquela que busca a iluminação? E aí a terra responde, ela está numa montanha chamada Kishkinda. Esse Kishkinda significa alguma coisa, gente, lamento, não tenho a menor ideia o que é o aspecto metafórico que está, digamos assim, encapsulado nessa palavra, mas está ali, sabe? A palavra, ela representa algum tipo de ensinamento que conforme a gente vai fazendo prática e tendo, digamos assim, entendimento, a gente fala, ah, sacana! Então, estava escondendo o jogo, etc. E tal. Mas é meio que isso. A informação aqui está colocada de uma forma encriptografada. Só quem tem mérito suficiente para receber a revelação daquela informação, que aquela informação possa fazer sentido. Senão é uma historinha boba. Ok? E aí o Shiva falou, bom, então essa montanha é mais fácil. De todo aqui o que eu tenho que ficar procurando, eu já sei em que parte do palheiro está a agulha. E, nesse momento, soam os tambores. Certo? Shiva chega onde? Shiva chega numa caverna, onde tem um bagulhete ali na frente. Um yantra poderosíssimo. Poderosíssimo com P maiúsculo 108 vezes. Certo? Tão poderoso, tão poderoso, tão poderoso, 108 vezes, que esse yantra, ele funciona, digamos assim, sabe como aquelas barreiras de energia? Ok? Que você, tipo, campo de força, é a palavra que a gente tem de ficção científica, etc. E tal. E aí, isso tem também um aspecto interessante. Mesmo que a consciência esteja querendo entrar, muitas vezes a gente está negando a entrada dela. Muitas vezes a gente está
querendo controlar quem entra e quem sai. Ok? Isso é um problema. Muitas vezes, quando a gente está fazendo a nossa prática espiritual, a gente fala, eu sei que o que é bom para mim é X. E fazer esse retiro do Namastê Sattva, etc. E tal. E você meio que define que isso é verdade e caga para a consciência, no sentido de se você tiver certo ou errado, você acha que aquilo dali é com certeza certo. Esse processo representa um pouco a Parvati falando o seguinte: não importa quem entrar, quem quiser entrar, não deixe ninguém entrar. Isso é, digamos assim, uma frase burra do ponto de vista de uma pessoa que, nesse contexto, estava querendo encontrar o Shiva. No contexto do que a gente está conversando aqui, está de alguma forma querendo que a consciência volte. Como é que a consciência vai voltar se você fala para ninguém voltar? Ok? E nesse momento, quebra o pau. Mas isso a gente vai ver amanhã, certo? Então, vamos ao nosso amigo mantra. Om Vakratunda Mahakaya Suryakoti Samaprabha Nirvignam Kurume Deva Sarvakaryeshu Sarvada Mahaganapataye Namah. Perguntas, comentários. Om Gangarnapataye Namah Charanam Ganesha. Om Gangarnapataye Namah Charanam Ganesha. Ganapati, Ganapati, Ganapataye, Ganapataye.